parecía falta. Eu pensava que era na casa dela. Porque a mulher mora bem ali. Eu comecei a ver uns barulhão lá atrás, tá ligado? E aí aparecia bem lá atrás que era lá. Na casa da minha de trás. Drogado. Ô, feio, o perigo é quem mora atrás, né, filho? Quem mora atrás.